Olá, gente linda! O vídeo de hoje eu vou trazer pra vocês três super penteados pra arrasar nesse verão. Dois deles o cabelo fica preso, então a gente espanta o calor e continua com muito estilo. Mas, antes de mostrar os penteados, pra qualquer penteado ficar bonito, o cabelo tem que estar sedoso, tem que estar brilhoso, tem que estar hidratado. E eu que deixei meu cabelo atualmente tá assim, mas por conta de um produtinho muito especial, que é o banho de verniz da Fio Perfeito. Eu já testei vários outros banhos de verniz, mas nenhum foi tão eficiente pro meu cabelo igual esse da Fio Perfeito. Ele tem óleo de coco, whey protein, manteiga de karité e azeite de oliva também, além dele ter filtro ultravioleta. Então ele tem tipo filtro solar dentro do banho de verniz, que vai proteger o seu cabelo, e principalmente para as loirinhas, ele protege o cabelo de oxidade, fica aquele amareladinho, então ele fica sempre um branquinho super lindo. E pra usar ele é super fácil, é só lavar o cabelo normal, enxaguar, tirar o excesso de água, passar o banho de verniz enluvando mecha a mecha, prender o cabelo. Você pode usar uma touca térmica ou não, é relativo. Você deixa por 10 minutos e enxágua, só secar e tá pronto. E ele fica muito macio, muito sedoso, pronto pra qualquer penteado. Vocês podem ver que meu cabelo tá bem bonito. Então eu espero muito que gostem e vamos pro vídeo. Coroa de tranças. Para fazer essa coroa super fofa de tranças, a gente vai simplesmente separar a franja e com a lateral do cabelo fazer duas trancinhas mais grossinhas, assim, não super finas, mas também na verdade não super grossas, elas têm que ser mais médias, e prender com aqueles elastiquinhos bem simplesinhos. Do outro lado, a mesma coisa. Com elas prontas, a gente vai passar ao redor da cabeça, ajeitar certinho e prender com um grampinho. Com o outro lado, vamos passar por cima dessa primeira trança e prender também. Esse rabinho a gente passa por dentro, que ele se incorpora no cabelo. E esse foi o resultado. Rabo de cavalo com trança. Esse penteado fica super charmoso e é super fácil de fazer. A gente vai separar então esse pedaço do cabelo, esse um quarto do cabelo, né, na metadezinha, e o resto a gente vai prender para saber certinho o que pode pegar com a trança embutida. Então vamos separar o começo e vamos começar a trançar. Como é que funciona? Essa parte da lateral ali, essa mecha da lateral, a gente vai pegar uma mechinha do cabelo que tá solto e colocar na trança junto. E do outro lado, mesma coisa. Pega esse pedaço que tá solto, coloca na mechinha que tá na lateral e bota junto pro meio da trança. E só continuar fazendo isso por todo o cabelo até terminar essa partezinha que tá solta. Eu faço um pouquinho a mais, eu não termino logo quando acaba a cabeça, né? Eu faço ela um pouco, um pedaço de trança solto assim. Vocês já vão entender por quê. Aí eu vou prender com o elastiquinho também e soltar o resto do cabelo e prender tudo junto. Arruma bem, o cabelo fica bem bonitinho. E eu vou prender agora com um elastiquinho normal, desses de borrachinha. Agora eu vou tirar esse elástico que coloquei antes na trança. Então eu fiz a trança maior para ela poder... você conseguir tirar o elástico com mais facilidade. Aí assim a trança fica certinha. Você pode pegar uma mechinha, enrolar no cabelo e prender com um grampinho no final, que ele fica super mais fofinho, escondendo o elástico inteiro. E esse foi o resultado. Coque com trança. Esse também segue o mesmo esquema do rabo de cavalo. A gente vai dividir então metade do cabelo. Essa metade de cima a gente vai prender. E a metade de baixo a gente vai fazendo uma trança embutida, do mesmo jeito que ensinei na outra. Pegando a mechinha, incorporando na trança, só a parte que está solta do cabelo. Essa coisa de prender o cabelo facilita muito, que você sabe certinho que cabelo que tem que pegar. Terminamos a trança embutida, nós vamos soltar o resto do cabelo e prender tudo como se fosse um rabo de cavalo.
desse jeito. Você pode usar ele como rabo de cavalo também, porque a trança embutida aparece atrás, mas o mais legal é fazer um coque e fazer aparecer bastante essa trança que a gente fez então. Eu tô usando esse acessório ali que ajuda a fazer um coque bun, e eu vou simplesmente girar e estralar ele, que ele quebra e forma o coque bem certinho. E esse foi o resultado. Espero muito que tenham gostado do vídeo. Não esqueçam de dar um like, se inscrever no canal, me seguir nas redes sociais e seguir aqui o link da Fio Perfeito. Beijão, até a próxima. Tchau!